questão, gente. Eu confesso que faz muito tempo que eu não trago um vlog pra vocês. Fazem mais ou menos uns 2 meses, eu acho. Não sei, não tenho certeza. E hoje, guys, me deu uma saudade de trazer vlog de novo. E é isso que eu vou fazer no vídeo de hoje. Hoje eu vou gravar o meu dia em forma de vlog. Com a câmera na mão mesmo aqui, ó. Segurando a câmera assim, pesado na minha cara. Meu braço doendo, não faz nem 1 minuto de vídeo. E é isso, eu vou gravar pra vocês. Porque eu acho que vocês merecem, guys. E quero falar uma coisa pra vocês, gente. Feliz Natal e Feliz Ano Novo. Eu acho que não desejei Feliz Ano Natal e Feliz Ano Novo pra ninguém aqui do YouTube. Se você tá vendo esse vídeo no YouTube, me desculpa, mas é por causa que eu não pensei em nada. Eu só fiz uma retrospectiva em forma de shorts. Se você não sabe o que é shorts, dá uma conferida nos vídeos do canal, porque você vai descobrir o que é shorts. São vídeos mais curtos, na mesma temática do TikTok, do Reels, do Kawaii. Eu não sei se nem posso estar falando isso aqui, mas eu falei, gente. Você tá doido, guys? Minha câmera é muito pesada, você não tá entendendo. Eu tenho que segurar com as duas mãos, porque uma mão só eu não consigo. Eu não consigo ficar 1 minuto desse jeito assim, que dói muito meu braço. Você é louco. Já tá doendo. Eu acho que eu tô com um kit de mais de 5 quilos na mão. Tá complicado. Mas aí, gente, bora fazer esse vídeo, porque tava com saudade de gravar uns vlogs. Agora eu vou ali na casa da Zoe, que é minha cachorrinha, e vou abrir ela pra ela, vou ver se não tá chovendo, porque pra ela dar uma passeada, porque ela já acordou e já até me chamou. Porque quando ela acorda e começa a latir, eu já sei que ela tá me chamando. Tô falando baixo com o meu irmão, tá dormindo ali, e é bem cedo, acho que não é nem 7 horas da manhã ainda. Hey Zoe, how's it going? Good morning. Estava dormindo. E ela tá vendo eu gravando, não tá entendendo nada. Ela fica olhando pra câmera. Fica, o que será que ela pensa, né, que viu falando com um trem quadrado preto? O que será que ela pensa? Olha que jeito que ela tá, guys. Tá boa? E ela que bom abrir pra ela. E, guys, eu tô pensando em fazer um vídeo mostrando pra vocês como que eu faço pra acordar cedo, mesmo nas férias e todos os dias, e produzir conteúdo pra vocês. Se tem gente que me segue e que tem vontade de produzir conteúdo, acordar cedo, trabalhar, fazer suas coisas, e tem dificuldade de acordar cedo, eu acho que vai ser um vídeo legal pra eu fazer, hein? Porque eu sempre fui de acordar cedo, né? Desde criança eu nunca consegui dormir até tarde, eu nunca fui de dormir até 10, 11 horas da manhã. Eu sempre acordei no máximo 8 e meia, 9 horas. E eu sempre curti fazer isso. E nunca me atrapalhou, e sempre foi minha vida essa. Por isso que quando eu fui estudar de manhã eu não tive tanta dificuldade do que com as demais pessoas. Deixa eu segurar essa câmera aqui que ela é muito pesada, guys. E aí, é o seguinte, gente. Tem dia que eu acordo 5 e meia da manhã, tem dia que eu acordo às 6, tem dia que eu acordo 6 e meia. Mas sempre é nessa faixa. E das 5 às 7 horas da manhã eu acordo todos os dias pra fazer minhas coisas, porque também eu gravo vídeos pra 4 redes sociais diferentes, edito os vídeos, posto quase praticamente todos os dias, aliás, todos os dias eu posto vídeo novo, e se eu não fazer essas coisas, eu não vou pra frente, por isso eu preciso acordar cedo, começar a editar, começar a gravar e fazer todas as coisas. A Zoe ali, se preguiçando, brincando. Olha ali, guys, ela tem aquele frango. Ela fica rolando em cima dele. Ah, agora só porque eu filmei ela parou. Olha o frango ali, ó. Pelo menos a cabeça dele. Né, Zoe? Quer brincar com o frango? Vamos brincar aqui, vai. Toma o frango. Olha lá. Foi voando pegar ele. Pegou, Dinho. Né, Zoe? Como é que você tá? Alô, equipe pessoal. Alô, aí. Ela gosta do frango dela, gente. Pelo menos da cabeça, porque o frango já era. E, guys, voltando a falar de acordar cedo, sempre foi muito bom. Eu sempre curto acordar cedo, porque parece que o dia fica muito mais produtivo e o dia fica muito maior do que como se eu tivesse acordado mais tarde. Porque faz sentido em todos os sentidos. Quando você acorda às 6 horas da manhã, você vai ter das 6 da manhã até às 6 horas da tarde pra fazer suas coisas. E agora quando você acorda, voltando a falar aqui que eu vi um negócio ali, achei que era uma pessoa em cima do telhado aqui, eu assustei. Mas quando você acorda, por exemplo, 10 horas da manhã, você vai ter das 10 até às 6. Você vai perder 4 horas do seu dia dormindo. Por um lado é bom, só que por outros lados são ruins. Acordando cedo parece que eu fico muito mais produtivo, incentivado. Porque, afinal, você acorda cedo, você consegue ver o sol nascer, você consegue escutar os pássaros acordando, e, gente, eles fazem muito barulho de manhã cedo, vocês não estão entendendo. Você parar pra pensar num dia que você acordar, ficar observando a natureza, você vai pegar muitas inspirações. E a Zoe aqui correndo. Ué, Zoe, que isso? Ah, ela tá fazendo a corrida dela diária. Né, Zoe? Vem cá. Ih, me ignorou totalmente agora. Né, Zoe? Você vai ficar assim com o miojo? Vai, até parece. Mas eu curto demais acordar cedo. Guys, olha esse aqui. Esse anel aqui eu comprei ele em um leilão lá em São Diego, nos Estados Unidos. Esse anel foi passado de rei imperador, foi passado de gerações e gerações e foi vindo.
E eu paguei nesse anel $95 nesse anel. Mas pode falar? É da hora, não é? Dá uma olhada nisso aqui, eu vou te mostrar. Legal, né? Mas deixa eu te falar. É mentira, pô. Esse anel eu comprei na feira por R$35, sei lá. A parada é, quando eu falei pra você tudo isso, você olhou pra esse anel com outra forma. Você olhou pra esse anel de outro jeito, com outro olhar. Com tudo aquilo que você carrega aqui dentro, que o Leonardo DiCaprio, ele é conhecido, que $95 mil é muita coisa. Enfim, você foi e mudou sua visão para a mesma coisa, velho. É a mesma coisa. E, guys, pensa nisso que eu acabei de falar e reflita. Esse vídeo foi um vídeo muito curto. Aliás, eu acho que eu não editei ele ainda. Mas eu queria passar essa mensagem pra vocês. Olha como que as coisas mudam. Se eu não tivesse falado, você ia acreditar que eu paguei $95 mil nesse ano. Mas é isso, guys. E vou ficando por aqui. Muito obrigado a quem assistiu. Tamo junto e até mais.